Boa tarde a todos. Vamos dar início então à nossa sexta reunião pública extraordinária. Temos apenas um processo para deliberação. Solicito o secretário então que chama o item da pauta. Um processo 48.500.3550.2014.80. Diferimento parcial dos valores atinentes à liquidação do mercado de curto prazo do mês de maio de 2014, de responsabilidade das distribuidoras de energia elétrica. Diretor relator, Dr. Reive Barros, informo que há pedido de sustentação oral. O despacho 3.215 de 2012 aprovou o submódulo 5.2, liquidação do mercado de curto prazo, que tem como objetivo estabelecer os procedimentos e prazos relativos a liquidação financeira das operações de compra e venda de energia elétrica realizadas no mercado de curto prazo. No âmbito da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, esse submódulo é aplicável ao agente custodiante, ao agente de liquidação e a todas as categorias de agentes da CCE. Em 2 de abril de 2014, foi publicado o Decreto 8.221 de 2014, que dispõe sobre a criação da conta no ambiente de contratação regulada, conta ACR, e altera o Decreto 7.891 de 2013. Em 7 de abril de 2014, foi publicado o despacho número 968 de 2014, que determinou à CCE a postergação da liquidação financeira do MCP referente à contabilização de fevereiro de 2014, isso referente ao processo 48.500.001637/2014, dígito 12. Em 25 de junho, 2014, a ABRAD, por meio da carta B23.1-CT20-2014, dígito 059, solicitou adiamento do aporte de garantias financeiras e da liquidação financeira do MCP na competência de maio de 2014, previsto para os dias 8 e 10 de julho, respectivamente, até que sejam equacionadas adequadamente os recursos da conta CR para cobrir a parcela das despesas sem a devida cobertura tarifária. Em 7 de julho, o processo foi distribuído. Na mesma data, foi emitida a nota técnica número 066 de 2014, da SEM, que apresenta as análises da possibilidade de diferimento parcial dos valores atinente à liquidação do MCP no mês de maio de 2014, de responsabilidade da distribuidora de energia elétrica. Em 8 de julho de 2014, a SRE comunicou à CCE, por meio do ofício número 092/2014, sobre os valores a serem diferidos na liquidação financeira de maio de 2014 das concessionárias de distribuição, conforme consta na nota técnica supracitada. Em razão do referido ofício, ainda em 8 de julho de 2014, a CCE emitiu comunicado postergando a liquidação financeira prevista para 10 de julho de 2014, para o dia 14 de setembro, para que houvesse tempo hábil para eventuais ajustes nos valores de garantia financeira a serem aportados pelas concessionárias de distribuição. É o relatório. Existem dois pedidos de sustentação oral, de forma que inicio convidando o Dr. Reginaldo Medeiros, presidente da Associação Brasileira dos Comercializadores de Energia. Boa tarde a todos. Senhor diretor-geral, senhor diretor-relator, senhor diretor Jurosa, o que nos traz aqui hoje é a surpresa total com esse processo. Esse processo foi publicado no site da ANEEL na última segunda-feira, com um processo para sorteio de relator. Nós, da Abracel, protocolamos um pedido de vistas ao processo para saber do que se tratava. Hoje recebemos o material e no processo não tem nenhuma documentação. De alguma forma, tomamos conhecimento do que se trata aqui por meio do relato do Dr. Reive. Qual é a nossa preocupação? É o diferimento parcial das distribuidoras, é o precedente, a não isonomia. Existe uma regra, que a regra é bem clara, a liquidação se faz mensalmente. Aquele agente que não tem condições de honrar seus compromissos financeiros, aporta garantias financeiras. Essa é a regra geral que tem na CCE. No momento em que eu estou privilegiando uma categoria de agente, em detrimento dos outros agentes, eu estou tirando um problema, que hoje está restrito à distribuidora, e colocando esse problema em todo o mercado. Então, qual é o nosso pleito, qual é a nossa reivindicação?
é que se cumpra exatamente o que está previsto na regra do mercado, que se faça a liquidação integral. Queremos uma solução para esse problema? Estamos cientes do problema? Temos tomado conhecimento desse problema por meio da mídia. É um problema importante, é um problema relevante, que afeta uma categoria importante dos agentes. Mas é importante que se encontre uma solução global para esse problema. Já muito, já se sabia, por meio de relatórios independentes de consultora, que os recursos na conta ACR não seriam suficientes. Então, de repente, nós somos surpreendidos por um processo em que vai fazer um diferimento parcial de débito. É uma solução? Pode ser uma solução. Mas é importante que se tenha isonomia do agente e não se crie precedentes dessa natureza, que são precedentes não isonômicos, e que mais tarde outras categorias de agente, eventualmente um grande gerador de um projeto estruturante, pode chegar: olha, houve um atraso na obra, eu quero um excludente de responsabilidade, fiquei exposto no mercado de curto prazo, é um problema relevante, quero também diferimento do meu débito. O mercado de curto prazo, ele funciona mais ou menos como sistema de compensação do Banco Central. Um agente financeiro, ele tem um prazo para aportar os recursos quando ele está devedor. É assim que funciona o sistema de compensação do Banco Central. É assim que funciona o mercado de curto prazo. Quando se cria um precedente dessa natureza, se coloca em risco débitos, o recebimento de créditos. Isso pode induzir até um comportamento antinatural do mercado. Então, se de repente o mercado sabe que vai haver uma postergação da liquidação, ele precisando de recursos, ele começa a vender energia até com deságio, o que é um comportamento que não é um comportamento natural de mercado. Então, o nosso pleito é que se faça a liquidação e que se tome as providências para se equacionar definitivamente essa questão. Uma das soluções está posta no contrato de concessão das distribuidoras, que é a revisão tarifária extraordinária. As distribuidoras já podiam ter pedido, não sei se pediram, a revisão tarifária extraordinária, que é o mecanismo regulatório que existe nos contratos de concessão de distribuição. Então, o nosso pleito aqui é que se faça a liquidação integral ou que se encontre uma solução definitiva desse problema. Ao se postergar o problema, simplesmente tira-se uma pressão para que se resolva definitivamente esse problema, porque já muito já se sabia que os recursos não seriam suficientes. Então, basicamente, o nosso pleito é: se faça a liquidação tal qual a regra, em nome da isonomia e em nome de que se não crie um precedente. Basicamente, eram esses meus argumentos. Muito obrigado. Convido o doutor Dilcemar Mendes, conselheiro da APINE. Senhor diretor-geral, demais diretores, senhor secretário-geral, senhor procurador federal, senhoras e senhores, muito boa tarde. Eu trago a esta plenária a voz da APINE, Associação dos Produtores Independentes de Energia Elétrica, que fez protocolar na manhã de hoje, dada a celeridade de que esse processo foi submetido à apreciação da diretoria e que foi levado ao conhecimento público, algumas considerações em relação a uma correspondência formal que a APINE trouxe para a apreciação deste colegiado. E também, obviamente, trago em paralelo uma voz de outros geradores, de outros agentes que gostariam de estar presentes aqui para trazerem as suas opiniões individuais das suas empresas, que não conseguiram fazê-lo por conta da conjuntura do calendário que se pôs aí por conta de Copa do Mundo, tem um feriado em São Paulo, tem alguns agentes que também gostariam de se manifestar aqui e, por conta desta celeridade, não o fizeram. Mas, na voz da APINE, o nosso entendimento é que a gente não traz uma discussão da falta de recursos para que as distribuidoras façam, honrem os seus compromissos no âmbito da CCE, mas a nossa grande discussão aqui, o nosso grande pleito, é a diferença de tratamento entre diferentes agentes que podem estar devedores na CCE. Então, tem vários agentes que estão devedores, esses agentes, alguns privilegiados por esta medida, estariam sem a obrigação de compor parte dos seus compromissos nesse momento, e outros teriam que cumpri-lo. E alguns agentes, obviamente, que poderiam estar em posição credora, vão ter os seus recursos reduzidos. Todo mundo conhece a regra do law sharing, não, a CCE é uma câmara de
de balanço zero, então se falta recursos de aporte de recursos, faltam crédito na conta de outros agentes. Isso pode acontecer entre qualquer agente, pode acontecer dentro de um grupo econômico, uma grande empresa que tem várias SPEs, elas podem ter posições diferenciadas, algumas podem ter necessidade de honrar os seus compromissos na totalidade, outras que talvez tivessem uma posição credora não teriam os seus recursos recebidos na totalidade, né? Então, isso é simplesmente um exemplo para mostrar a falta de isonomia. O pleito da APINE, eu vou no final, depois volto para a justificativa, é que se haver uma postergação da liquidação financeira, que essa alcance a todos os agentes da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, sem qualquer distinção de agentes credores ou de agentes devedores. Como já o foi feito em condições excepcionais distintas, mas foi feito em relação à contabilização de janeiro e dezembro de 2013, sem qualquer distinção entre os agentes, com motivações distintas. Aliado a isso, nós temos, né, de conhecimento público, nesta contabilização de maio, né, recontabilizações de 25 meses anteriores, né, desde março de 2012. Isso traz os valores de contabilização para valores de grandíssimo monto, né? 25 é até um número curiosamente coincidente com o primeiro número da contabilização do mercado de curto prazo, na época do MAI, quando a primeira liquidação foi feita também em duas tranches. Obviamente com motivações completamente distintas, os valores eram completamente distintos, porém, lá não se houve uma distinção entre os agentes, e obviamente houve todo um equacionamento formal para essas duas tranches, com valorização dos valores monetariamente ao longo do tempo, e obviamente tudo aquilo foi objeto de uma negociação de longo prazo. Como o Reginaldo mencionou aqui, essa questão veio de súbito, com muito pouco tempo para que os agentes pudessem apreciá-la, e eventualmente talvez até trazer uma contribuição neste processo, né? Então, neste sentido, a nossa fala aqui é que, basicamente, para se evitar discrecionalidade entre os agentes da CCE, o que pode impactar significativamente muitos outros agentes em quaisquer posição, sejam elas credoras, sejam elas devedoras, em uma liquidação que tem valores financeiros expressivamente altos, né? A voz da APINE é para que, a se ter uma solução temporária para resolver uma questão conjuntural, que depende, obviamente, de soluções eventualmente distintas dessa casa, que significa de onde viriam os recursos para as distribuidoras, que estão previstos, obviamente, na legislação da regulamentação, em que se haja uma postergação da liquidação financeira para todos os agentes. Assim como nós acabamos de ver agora, né, a liquidação financeira estava programada para acontecer amanhã e depois, e ela foi postergada para todos os agentes para 4 dias mais para frente, né? Então, sem distinção entre os agentes, com o argumento dos grandes volumes envolvidos, com os argumentos da falta de previsibilidade que os agentes credores poderiam ter em relação a todos esses créditos ou débitos de 25 meses consecutivos de recontabilização, que obviamente está previsto na regulamentação, mas são 25 meses, é um custo de grande monta. Os próprios agentes credores, independente de serem geradores, comercializadores ou qualquer distribuidor, não tinham, obviamente, todos os mecanismos para se prevenir e para honrar os seus compromissos na CCE com tanta contabilização, né, desses meses de contabilização e tanto essa medida que poderia gerar todos os percalços, né, além de outros percalços, de uma discricionalidade no setor. Então, eu fecho a minha participação com a voz da APINE, fazendo o pleito para esta casa, né, que já foi protocolado hoje de manhã para o diretor-geral e para o diretor-relator, de que a contabilização a ser postergada não traga nenhuma discricionalidade entre quaisquer agentes da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. Muito obrigado a todos. Procuradoria. Trata-se aqui de proposta de diferimento parcial da liquidação do mercado de curto prazo na responsabilidade das distribuidoras. A competência da ANEEL para regular a comercialização de energia está no artigo 3º, inciso 14, combinado também com o inciso 19 do artigo 3º, competência da ANEEL para regular a matéria em geral. Matéria, portanto, de competência da ANEEL no âmbito da discricionalidade da diretoria. No entender da Procuradoria, a matéria está em condição de ser deliberada pela diretoria. Todos nós concordamos que
Esse tema é de relevante importância e que se faz necessário que a agência, dada a relevância, tome uma decisão de curto prazo, não é? Para sanar uma dificuldade temporária que alguns agentes estão passando nesse momento. Da Abracel, nós ouvimos, tanto da Abracel quanto da APINE, há uma natural solicitação de que houvesse uma isonomia entre os agentes. A Abracel coloca a necessidade de cumprimento do regulamento, né? E uma preocupação com a criação de precedentes e sugere que seja feita a liquidação, quer dizer, seja cumprido o regulamento e que uma alternativa, uma vez cumprindo o regulamento, seria fazer uma revisão extraordinária. Isso aí implicaria no custo adicional tarifa nesse momento. No caso da Alpine, é mais amplo, né, a proposta da Alpine, e aí ela disse, não, já que está se fazendo uma alternativa de solução específica para a distribuidora, que tudo isso pudesse alcançar todos os agentes. Basicamente, seriam esses questionamentos que foram colocados na fundamentação técnica, na sustentação técnica. Então, vamos ao relatório. Trata-se de análise de pedido de providências cautelar apresentado pela ABRAG para concessão de novo adiamento do aporte de garantias financeiras previsto para o dia 8 de julho de 2014, bem como o adiamento da data de liquidação financeira prevista para 10 de julho de 2014, até que sejam equacionados adequadamente os recursos da conta ACR para cobrir a parcela das despesas sem a devida cobertura tarifária. Sobre o assunto, o Decreto 8.221 de 2014 dispõe sobre a criação da conta ACR e estabelece dois mecanismos de repasse de recursos às distribuidoras com a finalidade de cobrir, de fevereiro a dezembro de 2014, os custos relativos à exposição involuntária no mercado de curto prazo e o despacho termoelétrico relativo aos contratos de comercialização de energia elétrica no ambiente regulado na modalidade por disponibilidade. O primeiro mecanismo é similar aos repasses efetuados pela Conta de Desenvolvimento Econômico, CDE, nos termos do Decreto 7.945/2013. E o segundo trata-se da atribuição de nova competência à CCE para a contratação pela conta ACR de operações de crédito a serem ressarcidas pela CDE. A competência regulatória da ANEEL em relação à matéria é homologar os valores de repasse da conta ACR e da CDE às distribuidoras, definir o encargo tarifário de CDE a ser cobrado, observando os repasses efetuados e dando robustez aos fluxos de operação, de modo a assegurar para potenciais financiadores a sustentabilidade das operações de crédito a serem contratados pela CCE. Ocorre que os recursos financeiros da conta ACR, advindos da primeira operação de crédito da CCE, se esgotaram na liquidação financeira até abril de 2014. Assim, considerando que ainda não há uma solução que possibilite às distribuidoras honrarem todos os seus compromissos do mercado de curto prazo, é prudente determinar diferimento parcial dos valores a serem pagos pelas distribuidoras referentes à liquidação do MCP relativa às operações do mês de maio de 2014, bem como do correspondente aporte de garantias financeiras. O diferimento se aplicaria exclusivamente às concessionárias de distribuição e somente aos montantes sem a devida cobertura tarifária. O montante total a ser diferido para as distribuidoras para a contabilização de maio será no valor de R$ 1.322.085.931,25, distribuídos conforme a tabela 1 a seguir. O valor foi calculado pela SRE com base na metodologia que define o repasse da conta ACR e preconiza a resolução 612/2014, deduzida a parcela do repasse destinado aos custos bilaterais incorridos com o ICCR de distribuição. Essa dedução observou a participação percentual desses custos bilaterais no total dos custos repassados para a cobertura desse contrato. Ou seja, o diferimento se limita às obrigações do MCP, dado que os ICCRD são faturados bilateralmente e terão que ser pagos pela distribuidora, ainda que
conceitualmente também seriam objeto de cobertura pela conta ACR. O valor que seria coberto pela conta ACR foi calculado deduzindo-se o resultado positivo de cada distribuidora na soma da restituição da conta de energia de reserva, a CONER, com o risco hidrológico medido pelo efeito do contrato de cotas de garantia física, tendo em vista que os recursos disponíveis são limitados e os repasses devem atender ao princípio da modicidade tarifária, devendo observar com o máximo de precisão a real necessidade de caixa da distribuidora para pagamento dos itens elegíveis pelo Decreto 8.221/2014. Além disso, no montante total de exposição, foram considerados montantes associados aos registros do mecanismo auxiliar de cálculo, a saber, MAC, na liminar Aratoa 3, MAC, UHE Giral e MAC, UHE Santo Antônio. E a seguir, nós apresentamos a tabela 1 com a relação dos agentes e o valor diferido no mercado de curto prazo em maio de 2014. Consta da relação dos agentes, a exposição de cada agente, CCAR, o custo bilateral sobre o custo total, percentual, e o repasse da conta ACR, o repasse dos custos bilaterais e o valor diferido. Portanto, isso corresponde a um total já citado de R$ 1.302.885.931,25. Apesar de não haver previsão para a solução definitiva, entende-se razoável prover os agentes uma sinalização de prazo para que os recursos financeiros sejam disponibilizados para a liquidação do MCP. Dessa forma, sugere-se postergar a liquidação dos valores diferidos para o dia 31 de julho de 2014 e, por fim, convém destacar ainda que a previsão de atualização monetária é recabível a partir do dia da previsão de recebimento dos créditos na liquidação do mercado de curto prazo. Diante do exposto e do que consta no processo 48.500.00.3550.2014-80, voto por emitir despacho, conforme minuta anexa, com o objetivo de convalidar o ofício 092 da SRE e diferir parcialmente até 31 de julho de 2014 os valores a serem aportados pelas distribuidoras para fins da liquidação do mercado de curto prazo, referente ao mês de maio de 2014, nos montantes especificados na tabela 1, já citado deste voto. É o voto. Em discussão, em como já comentou o Dr. Reive, tanto a manifestação feita pelo Dr. Reginaldo como da Abracel, né? Desculpa, da Abracel, como do representante da PINE, é claro que o desejável realmente era fazermos a liquidação integral na data prevista no calendário, sem dúvida nenhuma. E, de fato, a discussão foi feita no sentido, em não sendo possível liquidar no dia previsto no calendário de liquidação da CCE, se faríamos uma postergação integral ou parcial. Nós discutimos bastante o assunto e, em princípio, entendemos mais apropriado postergar apenas parte, porque, como tem um conjunto de credores importante, certamente o fluxo desse recurso é importante, a gente entendeu que, ainda que fosse parcial, esse fluxo seria melhor para o mercado, essa liquidação parcial. Com relação à questão da isonomia, eu tenho um entendimento diferente. Eu acho que os agentes não têm características iguais, não têm uma situação idêntica, então é diferente uma distribuidora que, de fato, a compra de energia ela não tem uma ação efetiva, ativa, no sentido de buscar fazer as suas escolhas de comprar, de quem comprar, quanto comprar. Ela é, na verdade, obrigada a aderir, a comparecer, a declarar sua demanda, e ela compra de acordo com o que o leilão oferece na data do leilão. Então, ela
não tem realmente esse grau de liberdade que os outros agentes têm, tanto geração, os agentes gerador, comercializador, consumidor, ele, ao adentrar nesse mercado, ele pode fazer as escolhas de se expor um pouco mais, um pouco menos. Aquele agente que eventualmente não tem todo o recurso financeiro para fazer a liquidação, eu não estou diminuindo a importância dessa questão, mas, de fato, o agente, essas outras categorias de agente, é um risco que ele assume conscientemente. A distribuidora tem a dificuldade, tem razão o doutor Reginaldo quando menciona de que era já previsível que esse recurso que foi aportado, a chamada conta CR, não foi suficiente para o período todo que o decreto estabelece como possível de ter a cobertura, né? No caso de maio a dezembro, então o recurso já foi todo utilizado até a liquidação da competência de abril, que foi feita em junho, e essa conta ou outra solução de equacionar esse desequilíbrio do caixa da distribuidora não se conseguiu em tempo da liquidação. Também era outra, sem dúvida nenhuma, era outra providência desejável. Isso, evidentemente, sabe-se que não é uma coisa simples, que não depende só da ANEEL. A gente tem buscado essa solução junto ao governo, o governo tem sensibilidade, está buscando as alternativas, mas não se conseguiu até agora, o fato é esse. Então, tem razão também quando diz que isso era previsível, a gente podia ter agilizado, mas não conseguimos. Então, o que nós ficamos aqui é diante de uma dúvida se, quer dizer, porque chamar a liquidação agora para saber que tem um alto risco de uma inadimplência muito forte, porque a distribuidora não tem cobertura tarifária para esse valor que está se propondo deslocar. E, sabidamente, a distribuidora não tem uma margem na sua geração de caixa que permite ela assimilar essa diferença nesse patamar, né? Então, essa é uma dificuldade real que o regulador tem que lidar com a mesma e está aqui encaminhando a solução que lhe parece mais apropriada, né? Então, entre essa de liquidar integralmente agora e deslocar toda a liquidação, é claro que deslocar toda a liquidação para nós estamos aqui propondo até 31 de julho, né? Traz um certo transtorno também, porque é claro que os agentes credores têm a expectativa de receber essa liquidação agora. Mas, assim, o deslocamento ou a postergação parcial só da parte da distribuidora que não tem cobertura tarifária, ainda que seja realmente uma situação não desejável, mas eu acho que é a alternativa, vamos assim chamar, menos ruim diante das três que eu já coloquei aqui. Portanto, não diminuindo e não minimizando aí a relevância e a importância dos argumentos que foram trazidos, tanto pela PIN como pela Bracel, mas eu acho que ainda essa alternativa proposta aqui é a melhor. E só para reforçar, porque essa questão tem sempre é complexa, né? Então tem dúvidas sempre com relação a isso. Então, nós estamos aqui falando de uma liquidação que ocorre todo mês, que é uma liquidação de todas as transações no âmbito do mercado de curto prazo. E estamos aqui dizendo que uma parte dessa liquidação que não tem cobertura tarifária para as distribuidoras, aí pegando aí, por favor, projeta a tabela do item 18, como o doutor Reve já comentou, estamos falando então dessa coluna que tem aí o título repasse da conta CR em reais, que totaliza lá 1 bilhão 840 milhões de reais. E esse valor é decomposto em duas partes, né? O que efetivamente estamos falando em termos da liquidação é a última coluna, o valor diferido no mercado de curto prazo, que dá 1 bilhão 322 milhões, porque isso efetivamente é o que é liquidado. O outro, o 518, para chegar a 1.840, ou próximo disso, na verdade, a questão das térmicas por disponibilidade, porque ela tem contrato. Então, é evidente que a liquidação é, em grande medida, feita
bilateralmente entre o vendedor, né, o gerador vendedor, e a distribuidora compradora. Então, na verdade, a somatória dos dois é o que, pela previsão do decreto, né, e do regulamento da ANEEL, tem possibilidade de ter a cobertura via conta CR, ou outra solução que vier a ser adotada. E o mercado de curto prazo que nós estamos diferindo a liquidação é 1.322. Né? Então, na verdade, a diferença entre os dois é aquilo que, ainda que seja de responsabilidade da distribuidora, que não tem cobertura tarifária para esse patamar, mas é em função de liquidação bilateral. Então, eu acho que o esclarecimento dos números aí também é importante para ter a compreensão. E depois, no anexo aí que propõe do despacho, também você pode projetar o que está logo na sequência do despacho aí. Aí tem o desdobramento desse valor da liquidação que está sendo diferida por distribuidor, né? Que, então, tem distribuidor que totaliza 1.322.000. E, de novo, esse valor, então, é aquele que é da responsabilidade da distribuidora liquidar no mercado de curto prazo, mas ela não tem cobertura tarifária. E não tem cobertura tarifária por quê? Porque isso também é uma coisa que precisa ser bem compreendida. É claro que nos processos tarifários, que é o aniversário de cada distribuidora, a ANEEL coloca a melhor previsão em termos do custo, tanto da chamada exposição, involuntária no caso, como o custo de térmica por disponibilidade. Mas tem empresas que passaram pelo processo tarifário em agosto do ano passado. Então, quando a ANEEL colocou aquela previsão do custo da energia elétrica para os próximos 12 meses, porque sempre no processo tarifário a ANEEL olha na janela dos próximos 12 meses e diz qual é o custo que eu vou dar cobertura tarifária para ela começar a arrecadar naquele momento do início da validade da tarifa até o próximo reajuste tarifário. Portanto, uma janela de 12 meses. E, nesse caso, se pegarmos esse exemplo de uma empresa que estava em agosto, é evidente que quando a ANEEL fez o processo tarifário em agosto de 2013, o cenário era outro. Então, a previsão que se colocou em termos de PLD era muito menor do que o PLD que nós estamos vivendo agora. Né? Mesmo o volume de despacho e custo das térmicas e a própria exposição tinha, assim, uma expectativa de que, no leilão A-1, que foi realizado em dezembro de 2013, seria coberto toda a necessidade de energia da distribuidora, e acabou que o leilão não conseguiu atingir esse objetivo, pelo menos na plenitude. E esse ano também tivemos o leilão A-0, que em grande medida ele atendeu, quer dizer, ele mitigou, quase que resolveu a exposição de algumas empresas integralmente, de algumas nem tanto, e ainda tem aqueles contratos que, ainda que tenha o contrato, a geradora, o vendedor, tem uma decisão judicial favorável a ele, o que e desobriga esse gerador de entregar a energia da forma que foi contratada, e, de novo, a distribuidora fica exposta, porque se ele não entrega, tendo sido desobrigado por uma decisão judicial, quem fica exposta é a distribuidora. Então, a razão, digamos assim, dessa exposição nesse patamar, em resumo, é isso que eu comentei, e eu acho que o encaminhamento que propõe o relator de diferir, de postergar a liquidação apenas parcial, ainda que não seja de fato a melhor dos mundos, eu acho que é a alternativa melhor nesse momento. Não sei se tem alguma consideração a mais. Eu só queria falar sobre a questão que o doutor Reginaldo colocou da isonomia. A isonomia você pode raciocinar do ponto de vista restrito, específico e amplo. Né? Se por acaso alguma distribuidora de energia ficou fora desse quadro que nós apresentamos, aí sim nós ferimos a isonomia, dada as características das distribuidoras que estão expostas. Na hora que eu tenho outro tipo de atividade, uma obra que atrasou e consequentemente precisa liquidar no curto prazo, ou uma comercialização que, porventura, houve um determinado risco. Então, são, digamos assim, atividades completamente diferentes. Quer dizer, a gente observa que, no caso das distribuidoras, que é o foco,
existe uma expulsão involuntária, quer dizer, na hora que não houve leilão, na hora que ela tinha um mercado e esse mercado não foi atendido, consequentemente, se deu essa condição. E, em relação ao precedente, essa é a segunda vez que nós fazemos isso, porque em fevereiro foi feita a mesma coisa. Quando houve aquela problema da exposição, foi feita aquela alternativa de empréstimo para a CCE, que, consequentemente, isso é uma coisa que já se fez. Né? Então, nós estamos apenas identificando essa dificuldade circunstancial agora em maio, em julho, consequentemente, está sendo ampliada a liquidação. Eu queria fazer uma observação, né, que, como bem disse tanto o Romeu como o Reive, não é o melhor das soluções, mas como ela vai se dar ainda dentro do mês de julho, eu entendo que, na verdade, nós estamos aí adequando apenas a questão do equacionamento dessa conta. Então, dentro do próprio mês, seria muito ruim, que nem lá atrás foi fora até do mês, passamos 2 meses para resolver. Né? Eu acho que vai ter uma diferença pequena de juros e tal, mas a gente consegue equacionar dentro desse mês e para os meses seguintes, entende que ele vai entrar numa normalidade. Né? Então, é ruim, mas é o que se tem como fazer nesse momento. Então, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu, no uso das suas atribuições, por emitir despacho com o objetivo de convalidar o ofício 92/2014 da CRE ANEEL e diferir parcialmente e até 31 de julho de 2014, os valores a serem aportados pelas distribuidoras para fins de liquidação do mercado de curto prazo, referente ao mês de maio de 2014, nos montantes especificados na tabela 1 deste voto, que na verdade é o anexo que eu mostrei no despacho. Okay, sendo esse, então, o último item dessa reunião extraordinária, declaro encerrada a reunião pública extraordinária da diretoria. Boa tarde a todos.